Boa noite para mim, boa noite para o amigo. Seja bem-vindo ao nosso e vosso sempre disponível Fala Angola. Vamos ter para si mais histórias no dia de hoje. Quarta-feira. A quarta-feira se diz que é o dia mais produtivo da semana. Nós começamos sempre no final do dia e o dia começa muito cedo. Muitas angolanas com bacia à cabeça, muitos angolanos com a bolsa, a mochila às costas e uns tantos com o lápis esferográfico ou com a mente aberta, saem à rua e vão à procura do mbolo yakizu, à procura do pão do dia. A satisfação de um pai, de uma mãe, de um parente, conseguir sempre algo para dar comer a quem depende. E este é o abraço que nós estendemos a todos os angolanos, todas as extensões da Angola e a quem esteja a viver em Cabo Verde, está a assistir-nos. É angolano, é cabo-verdiano, estamos a ser vistos a partir de Cabo Verde e de Moçambique. Nos próximos tempos haverão outras novidades, mas para Cabo Verde e Moçambique, um abraço. Continuem a assistir o Fala Angola e a Zimbo, a televisão que mudou a televisão. Luanda é a capital. Territorialmente é mais pequena a nível da Angola, mas é a cidade ou a província com um número muito grande de população. A onda de criminalidade continua a dar que falar na cidade de Luanda. Hoje mesmo assistiu-se e já por nas redes sociais uma imagem muito triste num dos municípios mais populosos da Angola, onde até há muito policiamento, pelo menos nas zonas urbanas, um assalto muito feio. Jovens que deviam estar a trabalhar nas lavras, nas indústrias, punhados de arma de fogo, interpelaram um cidadão, ou até vários, carro quase que embateu sobre outra viatura e assaltaram. Às vezes, esses assaltos são feitos mesmo à luz do dia, como esse que aconteceu. Já não têm medo. Na clareza, com armas, onde não se encontram, acabam por surpreender o cidadão humilde. Às vezes foi ao banco ou está a transportar uns valores para fazer a posição no devido local. Preciso chamar a atenção à nossa polícia para que redobrem os esforços. Falando em polícia, mandaram um abraço aos agentes do município de Luanda, que estiveram ontem na rua Soba Mandume e Ando Mufai, a ex-senado da Câmara, ali ao pé do prédio do Livro de São Paulo. Prédio do Livro não, prédio sujo. Estão aí vários agentes fazer um trabalho e tive que dar uma saudação a eles e prometi-lhe que podia saudá-los também aqui. Um abraço aos agentes, estavam aí vários, uns com patentes muito altas, fazerem um trabalho de sensibilização. As vendedeiras ficam naquela zona. Então, um grande abraço para muitos agentes humildes que não destroem as coisas das zungueiras, não colocam a bota sobre as bacias, mas fazem um trabalho digno de realce. Vamos folhear as páginas do ser e o nosso Fala Angola. De quem? Quem é? Mandar um abraço para o nosso colega na Uila, não é? O Amaro Jesus. Amaro, um grande abraço, Amaro. Está a completar anos hoje. O Amaro tem estado sempre em prontidão ao longo da semana com matérias e o Amaro é sempre bem querido aqui na equipa do Fala Angola e dessa televisão. Ao Amaro, um candando da Mushima, vem de Luanda para a província da Uila. E na Uila, onde um professor perdeu a vida 2 dias depois de ter sido espancado por uma família no bairro Santo Antônio. Quando este, no caso à madrugada, e em estado de embriaguez, errou o portão da amiga para pedir o seu telemóvel. Foi supostamente confundido com um bandido. Um miliante, um ladrão, como queira, gente que rouba. Os agressores são filhos de um catequista que incitou a violência, um catequista. Foram soltos, alegadamente, por falta de exames de medicina legal e mesmo havendo um vídeo que mostra o momento da tortura, os indivíduos foram postos à solta. Acompanhe esta reportagem que vem da Uila. Fala, Angola. Eu não vi nada, mano. Dois amigos, o bairro vai saber.
5 horas de massacre. Ah! Ah! Porra! Na sessão 2 horas. Até 5 horas. Até 5 horas, imaginaste. Não vai mostrar lá nenhum. Ninguém. Esse aqui, esse. Súplicas não atendidas. Não faz isso, meu irmão. Não faz isso. Uma vida perdida. Perdemos um pai, perdemos um irmão, perdemos um estudante. Os alunos perderam o professor. Perdemos. Mataram. Justiça, por favor. Eles têm que pagar. Era às madrugadas de 3 de agosto. Vladimiro levou em segurança a amiga até esta casa. Mas, a meio do caminho, notou que deixou o telefone. Regressou e, pelo estado de embriaguez, bateu neste botão, a 2 metros da entrada pretendida, e pediu o telefone. Ele bateu no outro portão, mas quando bateu o portão, ele gritava mesmo: moça, dê-me o telefone, dê-me o telefone. Quando regressa, vim buscar o telefone que ele havia entregue à moça, lhe sucede isto. É na casa, simplesmente, lhe é acusado como bandido e que lhe fizeram. O jovem, que por sinal é professor e conhecido pelos agressores, foi recebido com violência. Nós ouvimos os barulhos, ouvimos uma hora até as 4 horas, a bater em alguém, mas chamar ele de gatuno. Mas quando chegamos ali no portão, já tinha ninguém, levaram o moço no quintal principal. Como o quintal ao lado, não temos muita confiança com nossa família, então decidimos não soltar o muro para ver quem estava a bater. Era uma questão de aconselhar o moço, mas aqui não é a residência. O que é que o senhor quer? O senhor se bateu a porta por engano, então retira-se. O momento do massacre foi filmado. As imagens são humilhantes e chocantes. Dino aparece amarrado. Você, Dino, você que me conhece? Ué, ué. Não é meu nada. Não me bate. Só passou atrás da casa do vizinho, pegou porque estava bêbado. E levaram de casa, lhe massacraram. Começaram a agredir o rapaz às 5, às 1 hora. Às 5 horas ainda estava ele amarrado e torturado. O pai dos agressores, que por sinal é catequista, é ouvido no vídeo. Senta aí. Cuidado. Para além desta senhora, presume ser a mãe. O meu irmão antes de mim falou: me arrastaram, me tiraram de fora. O senhor orientou, amarra, sentou. A senhora ficou de lado. Parece que uma família de açougueiros que precisavam de uma batalha. Às 7 horas foi levado à polícia pelos agressores. Estruturado até 5 horas. Às 7 horas foi assim que pegaram nele, levaram na esquadra. A vítima ficou hospitalizada e amanhã de terça-feira, mas não aguentou os ferimentos. Nós clamamos por justiça porque os jovens já estavam presos e soltaram os jovens. As imagens, os vídeos são chocantes. Como é que vão soltar jovens que mataram, que tentaram? Naquele momento ainda era tentativa de homicídio, agora é homicídio. É para a gente apontar algumas debilidades que tem no nosso foro criminalístico, né? Que nesta altura estamos a falar da polícia de investigação criminal, né? Tem que ter procedimentos com base na lei, não é? Nós estamos aqui, esse indivíduo saiu daqui praticamente já em estado de coma. E o que é que faltava? Para ver que esse indivíduo está na reanimação. Segundo informações dos familiares, os agressores foram soltos, tudo porque, segundo o Ministério Público, não havia provas suficientes para os deter, já que não feito um trabalho de perícia por parte do Laboratório de Medicina Legal, daí que não havia provas para mantê-los encarcerados. Mas, tempos depois, a realidade é esta. As portas estão trancadas e no quintal se faz de que nesta residência já não há pessoa já há alguns dias, indicando a fuga dos agressores, tanto os filhos como os pais. No caso, um catequista, uma pessoa que teria a missão de sensibilizar a sociedade. Com imagens de José Cacombo, a Marte Jesus, a TV Zimbo. Não faz isso, meu irmão. É caso para dizer que nem sempre aqueles que dizem Senhor, Senhor, estão do lado de Jesus Cristo. Às vezes
O mal acontece com muitos pecadores que vão à igreja de Bíblia escondida e, na verdade, são autênticos lobos. Como terminou a peça aqui, o catequista, se é catequista, e julgo que não deve ter sido, espero que tenham equivocado, seria a pessoa que pudesse salvaguardar a vida. Ainda que ele fosse ladrão, o catequista podia ter um papel pedagógico. Perdeu-se uma vida e agora fugiu. Quem não deve, não teme. Por que abandonaram a casa? Se, na verdade, tiveram diante de um ladrão. E ainda que fosse um ladrão, por que tem que se fazer justiça com as próprias mãos? Se há autoridade, depois de ter espancado quase 4 horas, é que levam para a justiça. E essa justiça também não faz justiça nenhuma. Não tem prova. Estão aqui evidências. As imagens são elementos de prova. Os senhores terão estudado, provavelmente, e tem mecanismo. Por que é que não fizeram corpo de delito? Por que é que não foram mais fundo? Qual é a vossa relação com a família? Como é que elementos da polícia na Uila são coniventes com uma barbaridade desta? Em pleno século XXI, já passamos mal por outras situações. Ver um cidadão, mesmo que fosse ladrão, ainda que fosse, e aqui se diz que era equívoco, estava embriagado, e por um descuido, passou num portão. É óbvio, era perguntar. Ah, não, mas é que bandidos, você pergunta, depois invade também, é verdade. Mas ele no vídeo conversa com um dos agressores, o que indicia de que conhecia. Epá, a mamá que está ali não tem filho. O catequista. A senhora arcebispo, tem que ver quem é esse catequista. Dom Bilinho, é o arcebispo da Diocese do Lubango. Esse senhor tem que ser excomungado, porque ele matou um cidadão. Esse senhor, se é catequista, tem que ser levado pela justiça de Deus. O que é que o código canônico da igreja diz? Porque ele compactuou. Catequista, catequista é amatuji, catequista é anai. É catequista do lixo. Então, fizeram ainda pior, outra gravidade. É o vídeo. O vídeo. Estão a torturar um cidadão como se eles fossem a justiça. E ainda fazem um vídeo. E esse vídeo não ficou apenas pelos telemóveis, está espalhado. É outro crime. Porque, para além da família sofrer com a dor do seu ente, ainda sofre com o facto dessas imagens circularem por todo o Lubango, a Uila e outras cidades de Angola, para ver esta barbaridade. É arrepiante. Dois dos autores da agressão que nós vimos agora, que causou a morte do professor, e é difícil em Angola, perder um professor e um médico devia ser um óbito nacional. Dois desses tipos foram detidos momentos depois de ter-se a notícia do passamento físico da vítima. O pai dos agressores, que se ouve nos vídeos, está em liberdade, sem nenhuma acusação. Para além de outros cidadãos que se afirmam não terem estado no local no momento da agressão, apesar do vídeo demonstrar o contrário, porque aparecem no vídeo. Fala, Angola. Apesar de ter estado em coma, os órgãos de justiça não aplicaram a medida de coação mais gravosa aos agressores. O Ministério Público avaliou os elementos dos fatos e as provas iniciais até ao juiz de garantia. O juiz de garantia também avaliou os fatos e aplicou uma medida aos indivíduos que não era a medida mais gravosa, a prisão preventiva. É preciso um professor perder a vida e deixar filhos sem pai para se legalizar a prisão dos agressores. No entanto, fala-se em 3 detidos, mas foram apresentados apenas 2. O pai, que supostamente é ouvido nos vídeos, não foi detido, nem tampouco esta senhora e outros cidadãos que aparecem parcialmente no momento do massacre.
Tomamos conhecimento que a vítima tinha acabado de falecer. A polícia voltou a fazer uma informação sequencial ao Ministério Público e o Ministério Público emitiu mandados de detenção contra três dos indivíduos que inicialmente são os suspeitos de terem praticado a agressão. Agora preste atenção aos fundamentos do advogado de defesa. Trata-se de uma situação de invasão de domicílio. Eram 2h, quase 3, quando infelizmente o malogrado tentava entrar na porta pela parte traseira da casa. Trata-se de um bairro com bastante perigo, bastante perigosidade social. A casa já foi visada por assaltantes mais de 2 vezes. A contrariedade aparece aqui. Primeiro, fundamenta-se que o jovem invadiu a casa, mas depois de que foram os agressores que o arrastaram para dentro. Os meus constituintes estavam na parte de frente, onde tem um holofote. O senhor, infelizmente malogrado, estava num beco muito escuro. Quando eles pediram ao senhor que viesse, o que o senhor fez? Atirou um bloco e começou a jogar pedras. O que significa, automaticamente, o senhor vai dizer que ele já estava de fora. Ou seja, não foi encontrado no interior. Exatamente, ele estava de fora. Em momento algum, não disse que ele estava dentro, estava no interior. Mas foi o que o senhor advogado disse no início? Não. Outra contrariedade está na presença do pai. Afirmava-se que o mesmo não estava em casa. Mais tarde... O pai continuou a dizer à pessoa que estava lá fora, identifique-se, quem és? Acenderam a lâmpada e pediram que ele viesse na parte frontal da casa. Mas a pessoa não quis, disse mesmo, eu vou entrar, repito, armado. Eu hoje vou entrar ali. Foi quando o filho com o vizinho saem, ficam na parte de frente da casa e solicitam que a pessoa saísse da escuridão, viesse até a parte iluminada. Quando eles tiram o malogrado da escuridão para a clareza, é quando identificam, oh, é o fulano. E solicitam, dá o seu telemóvel, vamos ligar a sua esposa. E ele disse que não, eu não quero que ligue para minha esposa. Foi quando ele percebeu, quando ele explica que está a ir atrás de uma outra jovem. Por enquanto, são estes os detidos e questões são levantadas sobre quem e o porquê está a ser protegido e o que está na base da primeira soltura dos acusados. Misericórdia. É de boca aberta, né? De ficar, como é que dizia um ouvinte, espanteado. Esse termo nem existe em língua portuguesa, mas para essas declarações do advogado é de ficar espanteado. Isso é de assustar até o diabo que estava a dormir ainda, fica admirado. E, meu Deus do céu, tanta contrariedade só para defender o que não se defende, o indefensável. Senhor advogado, por amor de Deus, aí se não fosse na televisão eu podia te xingar. Ei, Jesus amado, ei, complica. Eu desisti de fazer direito. Respeito os homens do direito, mas esse indivíduo, isso é torto. Isso não é direito. Isso é torto. Quer defender o teu constituinte, que agora já viraram clientes, porque já nem são constituintes, agora são clientes, também não precisa inventar. Então, diz que ele estava a passar, tocou no portão, falou de telemóvel, agora já fala de arma. O pai aparece nas imagens e diz que o pai não estava em casa porque pediu. E esse juiz de garantia? Garantiu o quê? Não garantiu nada. Nada. É verdade que vocês estudaram, sem trâmites, mas nós também aqui desse lado lemos um bocadinho. São 3. E aí tem 2, porque a polícia teve que ir atrás. Só que a polícia prende e depois apresenta aos outros órgãos que devem dar sequência aos procedimentos. E é aí onde começa toda a funguta, toda a alcatrua, todo o sarrabulho. Epá, é um cidadão. Perdeu um professor. Agora surgem as lamentações. Repetimos, a morte não tem cura. Ele já não volta. Como é que fica isto? O senhor esteve lá, que até disse ser catequista, né? De uma paróquia ou de algum centro, a arquidiocese de Lubango, deve ser chamado à justiça, porque ele é cúmplice, tem responsabilidades indiretas. Se não pegou num pau, não machucou, ele e a senhora que estava ali assistiram. Durante 3 ou 4 horas deviam ter pedido socorro à polícia, deviam ter ligado, e aqui deve vir, não, mas a polícia também não atende. Pô, está a fragilidade, muitas vezes, dessas autoridades, não os agentes, muitas vezes é a máquina que não tem ferramentas suficientes. Mas aqui podíamos atenuar. Onde é que está a nossa sensibilidade? Agora nós também viramos, seguramente, órgãos, já fazemos a justiça nós próprios.
O cidadão angolano agora já decide quando é que tem que tirar a vida de um ou de outro. Pô, por amor de Deus, temos que olhar para as situações. E já somos poucos. O país é tão grande e o número de cidadãos angolanos são poucos. Deixa que a justiça faça o seu trabalho. Dessa forma nós não melhoramos as coisas. O que é que ele roubou? Onde é que está a arma que apresentaram? Hã? Então, nós vimos, aqui passamos aquela história daquele jovem músico, Caleb, não é? Também fez isso. Só mais tarde é que descobriu que afinal não era Gatuno. Ou seja, um tipo chama Gatuno e está lá, está. Em Benguela vive aquela senhora humilde, trabalhadora, queria retar as crianças para voltar ao centro porque estavam... Chegaram a querer espancá-la, graças aos telemóveis que conseguiu. Não aparece no meio desses trogloditas um que diz não, para. Ninguém faça isso. Que defenda, que diga, não, estou aí, não posso fazer justiça com as próprias mãos, porque nós estamos a piorar o caso. Por que não o amarraram? Pura e simplesmente, ficassem com ele, a fazer um interrogatório simples, até ao atardecer, entardecer é assim que diz, né? Até o amanhecer, e depois levá-lo à justiça. Como é que nós começamos, quer dizer, somos uns de Lages, que não tem denominação nem definição para tal. Ei, meu Deus, a família enlutada do professor, os nossos sentimentos de pesar, perder um professor, um médico, uma médica, é muito difícil na nossa terra, porque faltam cada vez mais a ensinar as nossas crianças, os nossos jovens. Que a terra lhe seja leve, que Deus o acolha na sua plenitude, que haja justiça mesmo, haja justiça para o prevaricador e que esse senhor caquista, senhor arcebispo, tome medidas, porque não merece estar na igreja. É um diabo. Até já. Adere já o teu Pai Direto e personaliza teu jeito, da tua cor, do teu perfil. Pai, Banco Angolano de Investimentos. Confiança no futuro. Baixei, falei, gostei, gostei, baixei, falei. E não tem como falar, e não sabe se você sabe que todo mundo gosta. Todo mundo gosta. Mumbor de planos. Todo mundo gosta. Unite Wario. É net que queix, carrega, é plano que queix, ativa, é net que queix, navega, é plano queix, ótimo, ótimo, Unitel, ótimo, ótimo, Unitel. Vocês querem planos, vamos nos dar bem, escolha o plano, põe o plano, escolha o plano, põe o plano, é net que queix, é plano que queix, é net que queix. É plano que queix, ótimo, ótimo, Unitel, ótimo, ótimo, Unitel. Adere já aos planos mais e fala, troca mensagens e navega na rede móvel número 1 de Angola. Unitel. 75 days since the last day of last season, we are ready to do it all again. Fica ligado à PSTV e assista todo o futebol que tu mereces. PSTV, a tua casa do desporto. Contrato assinado, conferência de imprensa feita, está na hora de contar toda a novidade. Ah, cheguei! Trouxe comigo muitas coisas boas. Primeiro, será um programa que vai animar e emocionar. Segundo, o nosso lindo cenário. E terceiro, as nossas dicas que vão dar o falar. Enfim,
será muito bom para mim, para você e para toda a sua família. Blindada. Estreia aqui na TVZ. A número 1. Volta ao seu programa. São situações tristes que falam, né? O professor perde a vida de forma bárbara. Vamos dar muita coragem à família. Quem também precisa de um abraço, de conforto pelo trabalho que faz, é o nosso companheiro António Zanga, que sempre está aqui na portaria da Zimbo a fazer um trabalho interessante. Forte abraço, continue, companheiro, a ser solidário. Solidaridade nossa vai ter ao Zango 8000, um tal pequeno Francisco Campos, filho do jornalista Paulo Matias Campos, está hoje a assistir, sempre está aí na cadeira a ver o Fala Angola. Falando em Francisco, vocês lembram-se de uma senhora que a mim agradava muito a sua governação em Luanda? Francisca do Espírito Santo é nossa telespectadora, foi governadora de Luanda. Essa senhora eu nunca mais a vi, mas ela enviou uma mensagem por intermédio de alguém que acompanha o nosso programa. Um abraço, tia Chica, Francisca do Espírito Santo, governadora que esteve adorar Luanda, na altura tinha uns semáforos bonitos, não é? Umas iluminações coloridas. Tia Chica, muitas saudades, nunca mais te vimos. Volte, não é? Procure-nos aqui no Fala Angola. Quero dar um abraço a essa patriota que faz sempre um belo trabalho. Os moradores do bairro Paraíso e da Funda, no município de Cacoaco, mostram-se preocupados com os desaparecimentos naquele bairro. E os desaparecimentos estão a terminar em morte. Ou seja, as pessoas somem e quando aparecem já são cadáveres. São raptados por elementos desconhecidos. E os familiares dizem que muitos dos jovens que aparecem mortos andavam metidos no mundo do crime. Só no fim de semana que terminou, morreram 6 jovens. 6. Acompanhe a reportagem nas imagens de Carlos Raimundo, o Virgílio Fula. Narra os factos. Fala a Angola. Várias filhas no município de Cacoaco acordaram em pânico no passado final de semana devido à morte misteriosa de 6 jovens. O primeiro caso aconteceu na comuna da Funda. A vítima foi Cláudio Feliciano, de 28 anos de idade. As outras que tiveram a um carro, as pessoas estiveram lá no IAC, ou como estava na igreja. Não vi. Deram a volta, vieram até aqui, abriram a porta, estava encostada, deram um bico na porta dele, romperam a porta, lhe encontraram aí dentro. Preocupada, Estrela Luiz, a mãe do jovem, procurou por todas as esquadras, mas não encontrou o filho. Comecei a andar as esquadras, fui nas casas novas, não está latido. Fui na aqui no que fala, na OPE, nas bombas, não está ninguém. Fui né, no Maie, não está. Ela reconhece que o filho andava no mundo do crime, mas depois de um tempo deixou. E entretanto, a mãe deixa um apelo aos demais jovens. Sim, antes estava. Estava no grupo? Estava no grupo, sim. O que é que ele fazia? Mexemos, às vezes mexemos nas casas alheias, tirar a sua botija, não sei o quê. A segunda vítima foi Luciano Domingos, levado às 2 da manhã do sábado. Pulam, já não vieram aqui na esquadra. Vieram com a rua de trás. Pularam, só foram na porta dele. Então, pum, pum, morrendo, sai fora. Assim que ele saiu, todo mascarado. No dia seguinte, a família procurou por todas as esquadras, mas não encontrou o jovem. E, infelizmente, os amigos encontraram-no na morgue com um disparo na cabeça. Não com a mãe, seu bem. Nós todos, como parentes dele, procuramos toda a esquadra aqui do município de Cacoaco, fomos parar no Miru, também não. Os amigos, que eram colegas dele, disseram que ela, nosso homem também foi levado. Já está de 10, uma hora, então. Nós estamos indo na Maria Pia, vamos procurar na morgue, se nós encontrarmos, vos dá um sinal. Encontramos o nosso amigo, mas encontramos também o vosso.
está mesmo aqui. Nós falamos, mas está fixe. Chegar aqui já, não sei, para uma família. Sim. Na cabeça, eu tenho que a fotografia. Os familiares de Luciano dizem que o mesmo não era criminoso e querem que se faça justiça. Já roubou. Tem filha e deixou uma mulher grávida. Luciano era alguém que era bom com todo mundo. E ser bom com todo mundo, ninguém ouve crítica do lado dele. E o amor dele não merece ser assim. Nós queremos justiça. Eu pergunto, levamos ele de onde? Só não me deram resposta, pegando tudo de casa, levaram. A terceira vítima foi José Felipe, de 27 anos de idade, que exercia trabalho de mototáxi. A irmã mais velha diz que, à meia-noite de sábado, elementos encapuzados levaram o jovem para um lugar incerto. Levaram para ele, 00h, bateram a porta, a esposa abriu a porta. E os homens vieram mascarados, são três homens vieram mascarados. Então ele começou a gritar, mas a irmã. A família, entretanto, procurou Felipe em 9 escolas, mas sem sucesso. Ao amanhecer do dia, receberam a triste notícia que dava conta que o jovem estava morto. Então apareceu alguém que foi na morga a preparar também de um cadáver e reconheceu ele. Veio unidade comunicado que não procura mais porque o indivíduo lhe encontramos já na morga. Os filhares dizem que José Felipe era trabalhador e não andava em maus caminhos. Querem um esclarecimento da parte das autoridades. O bairro todo sabe que esse menino não tem nada com a delinquência. Todo o bairro é testemunha disso. E se por acaso há um resíduo criminal dele, que ele vem me mostrar? Fala que o filho leva assim, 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 assim. E para nós estar convidando o filho, a fé de conta nula, a pessoa que nós pensamos que é. É uma justiça, porque ele é humilde. Quando fui manter, eu que criei. A quarta vítima foi o jovem Olímpio Pedro, de 18 anos de idade, que segundo o pai, Evaristo Manuel, o filho foi morto no passado sábado, por volta às 19 horas, quando saiu para comprar pão. A dado momento, deparou-se com um rapaz que pediu que o mesmo lhe desse o pão. Entretanto, o jovem negou e eles brigavam. A dado momento, um dos jovens que deu-lhe pão pegou numa faca e cravou na costela de Olímpio. O rapaz saiu na casa do avô para ir comprar pão. Sei que não entregou pão, sempre dá 50 kwanza. Que 50 kwanza também não tem 50 kwanza. 50 kwanza não tem 50 kwanza. Aí começaram a lutar. O outro já estava de faca. Então segura a faca, arma branca. Segura a arma branca. Fiar o outro, os dois lados. Ainda frio, o jovem foi levado para o hospital. Infelizmente, já a porta veio ao sério. Apareceu o Aleluia. A levar o rapaz no hospital. Chegou ali no hospital, já não conseguiram. Parece o carro da patrulha. O carro da patrulha seguraram o rapaz para levar no hospital. Porta do hospital, o rapaz morreu. O suposto assassino que matou Olímpio encontra-se detido no comando municipal de Caco. Já está preso. Está vindo com Caco. Sim. O Vaz Bengo, o pai do suposto jovem que assassinou Olímpio, conta a sua versão da história. O meu filho poder matar, ele foi agredido com os dois. Foi agredido, estavam para lhe tirar o telefone. Terminamos nossa reportagem com as duas últimas vítimas, por sinal, membros de uma família. Estamos a falar de Nicolau Augusto, de 19 anos de idade. A mãe diz que o filho foi levado à 1 da manhã de sábado por elementos desconhecidos a um lugar incerto. Infelizmente, o jovem, no dia seguinte, foi encontrado morto na Terra Vermelha, no município do Cazenga. Ele e o outro. Eu não roubo, eu nunca roubei. A minha moto está tendo documento, está legalizado. Trabalhava moto? Trabalhava com moto, é motoqueiro, bem legalizado com a moto dele. Legal, tudo meu cunhado. Se mexe, morreu como inocente. Augusto Rodrigues, o pai de Nicolau, diz que o filho não era marginal, mas sim o seu irmão, que também foi morto. Eu sei. As duas pessoas fora. Ontem o meu irmão, que Gatuno. Irmão, que levou a vida do meu filho. Pai e filho. Seu pai e filho. Gatuno. Seu irmão era bandido. Sim. Bandido é Gatuno mesmo. Encontro-me num pequeno pedaço de terra que pertence ao bairro Paraíso, com verde,
dá a sensação de um verdadeiro paraíso, não é? Mas as coisas que aqui acontecem, até o diabo duvida. Com as imagens de Carlos Raimundo, eu sou o Virgílio Fula, o repórter da Nação. Olhem para essa imagem, até à distância faz-nos lembrar na altura, quando se colavam os panfletos para vermos os filmes que vamos acompanhar, Matiné ou Soiré. Isto aqui é uma chacina de jovens que, ao meio dessa confusão, uns terão ido de forma inocente e outros embrulhados pelo mundo do crime. Nestes bairros, como o Paíso, ali na zona do Tiriri, é muito complicado. A situação social agrava-se, as famílias mais pobres, os jovens começam a crescer de adolescente a pré-adolescente, a juventude, precisam de comprar os seus meios para satisfazer as suas necessidades. Muitos deles rapidamente rumam compromisso marital e têm de prover as necessidades para os filhos que trazem ao mundo. E às vezes a escapatória é o assalto. Mas isto tem tempo. Tem tempo. Não demora muito. Porque o crime não compensa. O crime não compensa. Seja o que esteja a acontecer na sua vida, tem que pensar. Para nós chegarmos aqui, onde estamos hoje a falar assim, foram momentos de muito sacrifício. Eu também passei fome. Eu estudei em Cacoaco, de autocarro. Estive no Dom Bosco. Trabalhei no Rock Santeiro. Vendia CDs duplicados. Ia à Boa Vista, naquelas barrocas enrugadas e perigosas, para dançar com as crianças. Mas não faltava a ida à igreja e o conselho de ler um livro ou um jornal para que o amanhã sorria. O sol vem para todos. Às vezes, jovens, sem condenar nenhum deles diretamente, pensam no imediatismo. Assim como vimos a questão da Jarda, é este mundo do crime. E às vezes dói para um pai ou uma mãe ver o seu filho que espera ser um cidadão que poderá ajudar a sair da penúria, da pobreza e até da indigência a perder a vida. Com 20, 22, 17, 18, ela tem que enterrar o filho. Disse a nossa Bíblia que os filhos devem enterrar os pais. E não o inverso, porque uma mãe de 60 ou 70 anos quer ver ela a partir primeiro e não o filho. E é doloroso num bairro onde sabemos que mexem, roubam. E o assalto, muitas vezes, feito por jovens desta idade, é terrível. Acaba mesmo com morte, porque eles não têm receio. Disparam, tiram a vida a inocentes. Mas é bom que a polícia encontre um gabinete da ação social que vá esclarecer as famílias, porque nós em África, cada morte precisa de uma explicação. Se terão roubado, peguem parte da família, levem até ao posto policial, polícias caracterizados para não dar vista, para não terem represado, esclareçam que o seu filho fazia isto, isto e isto. E provavelmente é por isso que perdeu a vida, porque fica uma incógnita muito grande. Já perdemos muito com a guerra. Temos que reabilitar esses jovens para ajudarem o país a crescer. Eu volto daqui a pouco com mais história. Já, já. É no coração da natureza que a loção hidratante Phil extrai os seus ingredientes. 98% de origem natural. Phil. Deliciosamente perfumado. Respeita a natureza frágil da sua pele. Uma hidratação intensa para uma pele tida durante 48 horas. Confia a sua pele à natureza com a loção hidratante Phil. Sabias que o Angosat 2 está a revolucionar o setor das telecomunicações nas zonas recônditas de Angola? 13 províncias já conectadas com os serviços de internet e voz,
usufruindo dos seguintes benefícios: comunicação acessível em áreas remotas, inclusão digital ampliada, estímulo à pesquisa acadêmica, facilitação do acesso aos serviços eletrónicos do Estado. Gabinete de Gestão do Programa Espacial Nacional, Ministério das Telecomunicações, Tecnologia de Informação e Comunicação Social, Governo. Pare-se! Venha aí uma nova oportunidade para ganhar uma viagem de sonho à Turquia. Celebrar os 14 anos da Zap Novelas, vamos sortear 16 viagens à Turquia com tudo pago para 16 clientes Zap. Para participar, só tem que manter o seu WhatsApp sempre ativo de 30 de maio a 10 de agosto. Zap Novelas, a Turquia mais perto. Válido para Angola e Moçambique. Zap, a minha TV. Hoje, no Defesa do Consumidor, veja a insatisfação de vários cidadãos que mostram-se agarrados com a empresa gestora do condomínio Alal devido ao déficit no fornecimento de água. 2 anos sem o fornecimento da água potável. Pagamos as cisternas que nos abastecem, 18 mil. E ainda, o caso do consumidor que em 2023 pagou 300 kwanzas à agência Viagens Soluções por um visto para Portugal, mas passado um ano não teve o serviço prestado. O pagamento, mas passou-se a data que eles deram que o visto de turismo podia sair. Foi um transtorno grande. Defesa do Consumidor. Hoje, às 21 horas, sou aqui. Na número 1. Margens e Travessias. O espaço que promove a arte e estimula a leitura. O programa sobre literatura e artes da vizinha. Adriano Michis recebe diferentes artistas todos os domingos. O processo de construção. É uma biografia literária, porque tem diversos registros. Uma poesia minimalista, incorporada com o texto, a qualidade do texto. A ideia é trazer o que se passa. Como é que vê o panorama atual da literatura humana? Há aqui muitos desafios e muita matéria prima. É um programa que vai faltar assim na televisão angolana. Margens e Travessias, o mundo da arte e da literatura. Na Zimbo, domingo, TV Zimbo. Juntos, fazemos história. Antigamente, e não sei se isso acontece hoje para cada um de nós, quem tinha carne em Angola era sempre dito como família de ricos, que tem posse. Eu vivi num meio em que a carne era do lado do meu avô, o senhor Diogo Santana, e nós comíamos peixe, para comer carne tinha que ir à casa do avô. Há gente aí que gosta muito de peixe, eu particularmente. Minha mãe ia para o Sumbe, ia para a Gabela, e era comerciante de peixe, e comia muito peixe. Há aqui gente também na Zimbo que gosta de um bom peixe frito, com molho de tomate, e depois manda umas binites para dentro, e aí fica confortável. O peixe é bom, porque é um recurso marinho muito interessante, os médicos recomendam muito, muito saudável. Mas nos últimos tempos, nós invadimos as praias com plástico e outros meios, e acabamos por comer um peixe envenenado. Você aí em casa, tenha cuidado com o que compras e onde compras. Às vezes não é fácil desse conselho para quem ganha 25 mil, 18, 30 ou 60 mil. Porque ir a um supermercado, acaba o dinheiro todo e quase que não traz nada. E as pracinhas que surgiram no mercado informal acabam por ser uma ajuda. Hein? Lembramos-nos de São Paulo, que já desapareceu, daquela venda, tudo ao meio das mostras. Agora preste atenção. Nem sempre o que você come é saudável. Às vezes comes, mas não te alimentas. E o resultado? Elogio fúnebre, óbito. Vendedeiras que comercializam diversos produtos no mercado do Quanquará, no distrito urbano do Benfica, estão preocupadas. Sabe por quê? As más condições que o mercado oferece. Principalmente o lixo que está bem ao pé ao mercado. Dizem que não conseguem vender os produtos por causa dos insetos, moscas, que invadem
o negócio todo. Então, a nossa equipa decidiu lá ir, dar uma volta e saber das preocupações das vendedeiras. Veja com atenção. As imagens são de Leonel Andrade. A Maria Pedro, na reportagem. Fala, Angola. Este ambiente onde vários produtos são comercializados diariamente no Mercado Novo do Distrito Urbano do Benfica. Aqui na lixeira, vejam só as moscas. Olha a mosca aqui. Como é que vamos comer essa comida? É cheia de mosca. É complicado. Tem que nos arranjar sítio melhor. Não tem lixo, porque isso é alimento. De manhã acenderam uma ligeira, e hoje passamos mesmo muito mal. Isso é muita doença na gente. Essa toda a fala que está aqui, está do lixo. As mesmas pessoas que vendem aqui, é que defecam aqui. Está muito mal. As vendedeiras dizem que só vendem os produtos neste ambiente porque o mercado não tem condições. Mas a organização mesmo da praça é que não está boa. Por exemplo, nós que vendemos aqui, sofremos através do lixo. Principalmente a comida, o mosto dali, pôs aqui, estamos a comprar, estamos a levar em casa, estamos a levar a doença. Elas afirmam que pagam uma taxa destinada para a recolha do lixo, mas pouco nada tem sido feito. E não pagamos a limpeza, mas não faz sentido a limpeza. Okay. Pagam quanto? A limpeza pagamos em quase. Grande preocupação surge também no tempo chuvoso. As vendedoras apontam as águas paradas como fator condicionante das suas atividades. Tempo chuvoso já não, porque só de ser água que sai aqui mata pessoas, várias pessoas já morrendo, além dessa água aqui. Só a pensar, desapensar. Aqui tem uma vala ainda não sei como. Está aqui, olha ali, água, já caiu uma miúdinha a semana passada. E a pensar, desapensar, isso dói muito, porque nós queremos estar bem, queremos estar, nossas famílias estão bem. A praça é boa, vender na rua não é um bom sítio, mas a praça que nos deram, nós gostamos. O pelo destas mulheres vai para o administrador do Distrito Urbano do Benfica, no sentido de organizar o mercado. Os que organizam o mercado, então colocam pelo menos uma ponta onde passa água. Queremos que se organizem bem a praça. O fardo é no sítio sol, a comida é no sítio sol. Para tanto, então, nós queremos muita coisa organizada, porque nós somos zungueira da rua para a praça. Então queremos ser um mercado bem organizado. Isso é mercado. Sai que zoa mongolá muito, louco, foto, e um dia que todos vão morrer, só vão ficar as moscas sozinhas, girarem nos municípios, mosca administrador, mosca governador, mosca... Eita! Dê-me as imagens disto, porque isso é arrepiante. Como é que nós vamos travar a questão da ida aos hospitais? Como é que o país vai melhorar para construir empresas, para construir fábricas, se o dinheiro vai todo no medicamento, e o medicamento é caro. Vamos continuar a ter gente a enfrentar filas nos hospitais. Vamos continuar a ter médicos, enfermeiros, exausta pelo número de pacientes. Por quê? Porque já dizia alguém que a nossa saúde depende do que comemos. Como é que se pode admitir, em pleno século XXI, venda de produtos que vem no nosso organismo, aqui, num lugar como esse? Assim, é inconcebível até uma criança da escola ou assim. Não pode ver lixo. Nos outros países você não vê o lixo. Só quem limpa é que vê o lixo. Nós aqui o lixo é o seu amigo. Se ficarmos um tempo sem ver o lixo, assustamos. Isto é um mercado que devia ser extinto. Devia ser extinto. E ainda há validade, a vaidade da administração cobra. Não, senhores, deviam ter vergonha à cara de cobrar. Você cobra o quê? Se essas cidadãs fazem da tripa ao coração. Então, como é que uma pessoa que administra uma região como esta vai cobrar uma taxa, não cria os meios no local, porque isso tudo aqui é feito por elas, meteram algumas barracas de pau a pique, que também são meia manhada, porque elas ganham tão pouco, e depois... 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 horas, 17 horas. Alguém dessa consciência consegue pensar que essas senhoras ficam
estas horas todas andarem sem poder urinar, sem defecar, onde é que elas defecam? Onde é que urinam? O administrador do Distrito Urbano de Benfica, Braulio dos Santos, Batista, já faz algum tempo que tem estado a falar para nós sobre outros assuntos. Vamos ouvir o que falou sobre este mercado e a reclamação das vendedeiras. Fala, a Angola. Nós estamos nesse mercado que foi implementado há pouco mais de 3 meses. Este mercado vem acudir àquilo que é necessidade das senhoras e das pessoas em geral que têm, que precisavam de um lugar, não é, com alguma dignidade para desempenhar a sua atividade produtiva, que vendiam na rua e hoje elas vendem dentro deste mercado. Este mercado, como já disse, foi implementado há aproximadamente 3 meses. Nós estamos nessa fase a acompanhar e a orientar o responsável do mercado, que é uma pessoa singular, é uma empresa privada, a ir melhorando dia após dia aquilo que são as condições de habitabilidade deste mercado. Nós hoje ficamos sim aqui algum acumulado de lixo no interior e no exterior do mercado. No interior do mercado é um acumulado de lixo que as próprias vendedeiras vão colocando, não é? Mas que, como podemos ver, ele vai sendo feita a manutenção com alguma regularidade. Estamos agora a trabalhar, vamos trabalhar conjuntamente com a empresa que faz a gestão de resíduos a nível do Distrito Urbano do Benfica, que é a Elisal, para ver se conseguimos colocar aqui dentro deste mercado algumas barcas para a recolha desse lixo. Vamos, claro, orientar a gestão do mercado a fazer um contrato de recolha de resíduos com a operadora, para então que esta situação do acúmulo de resíduos seja regularizada e tenhamos aqui uma situação melhor para as senhoras poderem vender. Açu Goiang. Às vezes, ser governante em Angola é preferível na guerra na Ucrânia. Ai, Jesus, é muito complicado isso. Ele tem que defender, tem que defender. Complicado, senhor administrador. Ali não há condições de solubilidade, não há condições humanas, não há condições técnicas neste espaço para ter seres humanos como o senhor administrador, com sua equipa. Eu aconselharia, senhor administrador, a virem aqui com todo o pessoal, o elenco, comprar esses peixes, fritar e ter um almoço na administração, para depois sentirem como isto é mau. Porque a nossa população, do pouco que tem, compra. Porque a fome não espera. Compram, pensam em comer um tomatezinho, uma cebola, um alho, um vinagre, já está ok. Não, todo o alimento que tem contacto com moscas, com insetos, com aquelas valas de águas, aqueles charcos, já está contaminado. Pode meter-te o vinagre do mundo. Podes colocar todo o limão que você comprou. Está envenenado. O pior é que é comida, senhor administrador. Isto não devia ser um espaço para pessoas vender, senhor administrador. Procurava outro sítio. E mais, o senhor administrador diz que é uma empresa singular, ou seja, uma empresa privada. Essa empresa privada faz o quê aqui? Olha só para isso. E ela não gosta mais de jabolô, ou de chita de avulô, de mané. E ela não gosta de cocô de amê, mangolê. Olha só, meu Deus do céu. Como uma empresa privada que recebe o que as senhoras pagam, e sei mais lá de quem, não consegue criar pontos de lixo que diariamente ou duas vezes por dia venham retirar o lixo? Nós já estamos mal na cidade de Luanda. Não há urinório, não há sítio para defecar. E cheira a cidade, aqui pior. Essas senhoras fazem necessidade onde? Claro que vão fazer aí no saco plástico. Isto depois volta para esse alimento. Depois, estamos todos no Benfica. Todos no 14. E vamos embora. Assim é elogio fúnebre. Até já. Perguntamos às crianças, quantas de vocês lavaram os dentes esta manhã? E um dos meninos não levantou a mão. Eu perguntei, bem, por que tu não escovaste esta manhã? Ele disse que o irmão estava a usar a escova de dentes. Se tivesse esperado, teria se atrasado. Desculpe-me,
Eu fico um pouco emocionada. Poder mudar a vida de uma criança, poder trazer de volta confiança no sorriso dela. Para mim, isso é fenomenal. We are ready to do it all again. Phil Foden is having the season of his life. Brilliant! Just brilliant! That is quite something! Fica ligado na DSTV e assista todo o futebol que tu mereces. DSTV, a tua casa do desporto. Fomentamos relações de consumo mais justas e equilibradas. Até agora não resolveram o problema. Em defesa do consumidor, para ver se me ajudam nessa questão. Sensibilizamos os consumidores para a importância de conhecer os seus direitos. A arca não estava funcionando direitamente. Já pediu 2 mil do cadastramento. Esperamos que os clientes vão sempre, né? O direito do consumidor deve ser respeitado. O nosso objetivo é mediar conflito de consumo e aumentar a cultura jurídica dos cidadãos. Por cidadão informado, consumidor respeitado. Defesa do consumidor, às quartas-feiras, às 21 horas. De segunda a domingo, informamos com rigor. Boa noite, é sempre um prazer. Responsabilidade. Tiago, boa noite. E credibilidade. Vai manter um encontro em privado. Que caracterizam o nosso jornalismo. Diminuímos a criminalidade violenta, essa diminui outras pessoas. Eu estou de acordo com isso. Noticiamos os acontecimentos que são de interesse público e do público. O que falta mesmo é esta base completa. Temos que fazer mais uma coisa. Não está mesmo fácil, não faz. Jornal da Zimbo. De segunda a domingo, às 20 horas, em direto. Aqui na TV Zim, Jornalismo Zim. Angola acredita. Zimbo EE. Ei, o que não dura pouco. Mas essa questão do peixe, nós continuamos a dizer às mamás, têm que também fazer alguma advocacia. Quando mostram-nos um local para estarem, têm que exigir que vocês paguem latrinas, pelo menos, para fazer as necessidades maiores e menores, e espaço para lavarem o pescado, lavarem os produtos, porque às vezes é uma sobrinha sua, é uma filhada, é um primo, que come aquilo, depois tem intoxicação alimentar, vai ao hospital, já não há volta. Não podemos estar a perder as pessoas assim, como se fosse bom dia. O Hilário está no âmbito e hoje ele queria comer um peixe seco. Já está a desistir. Mas eu penso que o pessoal do âmbito está atento. Não comprem o âmbito, alerta. Há que ver o local ou comprar o peixe. Vão às peixarias, às poucas que existem no âmbito, na cidade alta e cidade baixa. Mas isto também para toda Angola. Precisamos ver os alimentos onde compramos, porque isto depois torna um tema de saúde pública e começamos a ver aí nos boletins de óbito, morreu doença prolongada. Isso não é, é a ingestão de alimentos ou de comidas que se tornam muito, muito, muito agressivas para o nosso organismo. O comer, a nossa saúde determina sempre, a nossa saúde depende muito do comer. Por hoje é tudo, vou ficar por aqui. Amanhã você vai acompanhar uma jovem que, por causa de jarda, está com os órgãos genitais em mau estado de conservação. Xala Kambot, Nimoshima, Wazel, virtude e trabalho, alegria em servir. Já 4 horas, 5 horas.